O prefeito Rui Palmeira se reuniu nesta segunda-feira com 7 dos 9 deputados federais que compõem a bancada de Alagoas. O encontro foi capitaneado pelo líder da bancada, Ronaldo Lessa. A ideia é apresentar projetos nas mais diversas áreas para que os parlamentares apresentem emendas ao orçamento da União para beneficiar a cidade. Antes de iniciar os trabalhos, Rui Palmeira deu detalhes sobre o que seria proposto. Nós vamos apresentar uma série de projetos buscando captar investimentos, captar mais recursos para a nossa cidade. Então estamos no dia de hoje fazendo essa reunião que foi coordenada pelo deputado Ronaldo Lessa, que é o coordenador da bancada, e vem muito boa hora. Acho que é um momento de dificuldades para o país, então toda ajuda é muito bem-vinda. Por isso nós fizemos questão de, além de apresentar os grandes projetos, vamos apresentar alguns projetos de mobilidade urbana, que são projetos de milhões de reais, mas também vamos apresentar projetos de pequenos reparos, reformas, reurbanização de praças, que são projetos de menor valor, que certamente os parlamentares terão condições com mais facilidade de conseguir a liberação desse recurso. Então estamos apresentando um cardápio variado de ações e projetos, buscando esse apoio da bancada. Eu sempre tenho dito que todo investimento é muito bem-vindo, independente dele, que ele seja executado pelo governo do estado, pela União ou pela prefeitura. Se o investimento chegar para a nossa cidade, é o que importa, é o que interessa. Então, esse apoio é muito bem-vindo por parte da nossa bancada federal e esperamos que o próximo ano consigamos trazer mais recurso federal para Maceió. O deputado Ronaldo Lessa enfatizou que para melhorar Maceió é necessário o envolvimento de todos. Eu acho que a capital é a responsabilidade de todo mundo, né? A nossa capital, a capital do estado, todo mundo tem que estar envolvido e tem que ter compromisso com Maceió. E é por isso que a gente está aqui. A bancada aceitou, o prefeito aceitou a reunião. Vamos trabalhar no sentido de contribuir para ver como é que a gente ajuda Maceió. Mobilidade urbana e infraestrutura são alguns dos pontos mais relevantes dos projetos. O secretário municipal de planejamento, Messias Costa, listou outras áreas que também fizeram parte da apresentação. Bom, é um conjunto grande de propostas que, inclusive, também aborda a questão da preservação cultural, como, por exemplo, a restauração da Igreja dos Martírios, calçadas e melhoria das calçadas com acessibilidade no centro da cidade, em várias artérias, implantação de ciclovias, de faixas exclusivas para transporte público e melhorias de muitas praças, como a Praça Sinimbu, a Praça dos Palmares, enfim, é um conjunto de ações que beneficia a cidade como um todo. O deputado Maurício Quintela destacou que Maceió já conta com o apoio da bancada. Nós já estamos ajudando o município, né? A administração do prefeito Rui Palmeira já conta com o apoio da bancada. E essas reuniões são importantes, não só para ele, né, que terá uma oportunidade de apresentar o que já está sendo feito em Maceió, quais são as dificuldades que a prefeitura passa, e todas as prefeituras do país estão passando por muitas dificuldades. Maceió tem muita sorte de ter o prefeito Rui Palmeira, né, à frente da administração, né, pela sua responsabilidade. Se não fosse o Rui, talvez a situação aqui tivesse muito pior. E agora nós vamos tomar conhecimento do que está sendo feito e do planejamento, do que podemos fazer para frente. Não tenho dúvida que a bancada vai estar junto da Prefeitura de Maceió, da capital, e vai fazer o possível para viabilizar os projetos, os recursos, os empréstimos que são fundamentais agora para que Maceió tenha os investimentos que precisa. Para Pedro Vilela, deputado pelo PSDB, há a necessidade do trabalho conjunto para o crescimento da capital. É fundamental que a gente trabalhe de forma articulada, de forma unida, organizada, já que somos uma bancada pequena, somos 9 deputados federais no meio de 513, 3 senadores no meio de 81, então é importante priorizar os projetos que são realmente fundamentais para Maceió e aí sim buscar soluções e trazer em Brasília os recursos e investimentos que a gente precisa. Já o deputado Marques Beltrão destacou a atuação ao lado do prefeito Rui Palmeira e ainda a necessidade da bancada para fazer essa ponte entre a gestão e o governo federal. Eu já tive a oportunidade de estar com o prefeito Rui Palmeira, junto com o ministro Gilberto Kassab, que é o ministro das cidades, lá em Brasília, e também num outro evento que foi realizado aqui em Maceió, onde o prefeito Rui Palmeira apresentou alguns projetos de mobilidade urbana e alguns projetos de saneamento para a capital, e o ministro assumiu compromissos com o prefeito e conosco de ajudar nesse sentido. Eu, como deputado federal, estou fazendo a minha
minha parte, buscando essa parceria da Prefeitura de Maceió com os ministérios, principalmente o ministro das Cidades, que fez esse compromisso conosco, e espero, como deputado, não só ajudar nessa interlocução da Prefeitura de Maceió junto com o governo federal, mas também apresentar emendas para a capital, que é o que eu tenho feito. Inclusive, apresentei emenda individual agora, recentemente, R$2 milhões para um novo hospital na região metropolitana, na parte alta da cidade, que será construída pelo Estado, e estarei totalmente à disposição para ouvir o prefeito Rui Palmeira e tentar ajudar no que for possível. Para mais informações, acesse o maceió.al.gov.br.